E aí galera, beleza de nato com vocês com mais um vídeo. Sim, 10 anos, vão completar? Ou já completou? Ah, agora eu fiquei perdido, deu um branco aqui no momento do vídeo. Mas sabemos aí que o GTA tem quase 6 anos, da sua existência 7 anos. 6 anos, você acha que vai fazer 7, não sei, velho. Me corrija se eu tiver errado aqui nos comentários. Ah, me segue também nas redes sociais, no Instagram, apesar de não estar postando. Ah, mas segue lá, importante. E o seguinte, galera, 6 anos do GTA e tem muita coisa que a gente não viu ainda nesse jogo maravilhoso, jogo muito grande. E a Rockstar é uma empresa simplesmente sensacional. Mas, mano, tem um canal aqui que ele mostra alguns erros. É bem engraçado, já é criticar, só essa empresa, não, nada a ver. São uns errinhos bem engraçados, são coisas assim, detalhezinhos minimalistas que provavelmente você não viu. Coisas que você não viu, acredito eu. Você deve ter visto alguma. Mas essas daqui são impressionantes. Já é o 7º vídeo que o cara faz. Eu já praticamente fiz react de todos. A gente vai assistir os erros aqui no GTA V. Então, vamos dar o play. Ó, se liga. Tem aqui uma rodovia, o trânsito. Dá uma olhada pra essa placa. Olha lá, ó. Tá vendo? Ao mesmo tempo que tem uma placa dizendo que é pra você virar, tem uma placa dizendo que é proibido você virar pra esquerda. E parece que não tem como virar pra esquerda ali, velho. É tipo um negocinho assim. Eu fiz, quem fez, tirou carta. É difícil entender essas placas aí. Mas no mesmo lugar que tem uma placa dizendo pra virar, na sua cidade tem essas paradas, mano? Comenta aqui embaixo, tá? Cara, tem uma placa dizendo que pode virar. É muito bom, cara. Sério, isso aqui é muito bom, velho. Muito bom. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Muito bom, mano. Tá em inglês, eu não vou entender ali. Eu só vou entender assistindo, né? Vamos ver qual que é o próximo erro. Tá vendo isso aí? É tipo umas falhas, uns bugs, olha lá, ó. Caraca, eu não sabia que dava pra passar dentro do poste, velho. Olha isso. Eu adoro essa musiquinha que ele bota. Ó. Passou dentro do poste ali, só tá como... É muita coisa, né, cara, pra estar... Por isso que demora, né, mano, pra sair um GTA. Ó, duas placas iguais, ó. Cara, eu duvido que você parou pra prestar atenção nisso, velho. Duvido, duvido, mano. Sério mesmo. Eu não sei se você é um cara... Eu não sou um cara detalhista, tá ligado? Eu não sou um cara detalhistazinho. Eu não reparei, velho. Vamos ver qual é o erro. Ó, a escada... Ih, cara, a mão fica dentro. Olha lá, não vai... Eu não sabia que dava pra descer naquela escada ali, ó. Vamos ver. Tá, vamos ver qual que vai ser o erro, hein? Era muito bom na época dos bugs, né, mano? No início do GTA, a galera fazia vídeo só pra mostrar onde entrava dentro de um buraco, tá ligado? O bagulho era louco, mano. Ui, olha, ele tá indo ali. Beleza. Nossa, tá... Caraca. Tá cheio de número ali, tá... É uma parte que não tem textura, você viu? Vamos ver. O que é isso aí? Caraca, moleque. Olha lá, o boneco debaixo do carro. Tá vendo? A câmera tá debaixo do carro, ó. Não faz muito sentido, né? Ele tá virando assim e o negócio bugar aí embaixo, mano. Não faz muito sentido, né? Olha os fios. A energia elétrica. Oh, Rockstar. Oh, Rockstar. A fiação passando dentro do outdoor, cara. É o prefeito de Los Santos. Eu lembro que a gente jogava GTA Online nas corridas. E o Dava sempre falava, né? Ah, o prefeito de
Los Santos é muito bom, hein? Você passa quebrando os postes e tudo, quando você volta já tá tudo lá. Já fez isso daí? Será que já fez isso? Eu, sinceramente, nunca fiz, velho. Muito bom, mano. Esses vídeos é muito, muito da hora, velho. Vamos ver qual que é o erro, ó. Tá baixo ali, ó. Ele tá mostrando que tá baixo. Carro subir. Esse eu não prestei atenção. Entendi, na verdade, né? Ele não sabe inglês. Nossa, um bagulho do mar, velho. Sério que tem isso? É aquela pedra que tem no mar, cara. Olha isso, velho. Eu nunca tinha visto isso, velho. Tô falando, cara. 6 anos e você nunca viu isso. Eu tenho certeza, cara. É muito... Detalhezinho muito mínimo, galera. Muito mínimo mesmo. Ó, atualização nova, hein, do cassino. Vamos ver qual que é o bug. Vamos ver. Ah, mas isso é normal, tá descalço, velho. Qual o problema? A mulher tá descalça, velho. Qual o problema tá descalço no cassino? Sei lá, deu um calo no pé dela lá, todo. Machucou. Ó, todo mundo. Portão. Ah, se você tiver. Pera aí. Level de procurado. Máximo level abre. Mínimo fecha. Uma coisa assim, sei lá, que tá dizendo ali. Vamos ver. Nossa, não tá plantado. Olha lá. Eu tô falando, velho. São coisas que não você não viu, velho. Impossível você. Coisas bem minimalista, cara. Ah, isso daí acontece sempre, né? O cara entra dentro do barco, né? Olha lá, entra dentro... Ó, oh, dá pra você esconder, ó. É um... Esconder dos caras que tá querendo te pegar, velho. O cara vai ficar ali, tipo... O ícone tá ali. E você dentro da parada, mano. Eu não sei se online funciona, né? Pá, pá. Ó o teto. Ih, ó. Cara, eu nunca vi bug de renderização. A não ser quando eu instalo um monte de mod e fica assim, bugado, velho. Olha isso, cara. Já viu bug de textura? Eu nunca vi, velho. Eu, sinceramente, nunca vi bug de textura, velho. Extra smile. É. Engraçados. Bugs engraçados, né? Erros engraçados, sei lá. Ah, não acredito que ele vai andar. Ah, isso a gente já fez várias vezes, né, mano? Várias vezes. Olha lá. Tem um errozinho bem legal que é que o caminhão, tipo assim, é uma descida, o caminhão ele fica, ele passa, mas a roda fica longe do chão. Isso aí, ó, era clássico na época, mano. Era muito louco fazer isso aí, velho. Tinha mais no GTA Online, mano, que você entrava nesses bugs muito loucos aí. Mas é isso, galera, ó, o vídeo vai ficando por aqui, esse canal é muito bom, recomendo, o canal do Vulco. Inclusive, ultimamente tá meio, tá postando tanto vídeo lá, mas a produção que esse cara faz, mano, esse cara é muito bom, tem que tirar o chapéu pra ele. E é isso, se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal, obrigado por assistir, até a próxima. Se cuida, álcool em gel, aqui ó, álcool em gel, se você puder, fica em casa, né, os velhinhos, é nóis, tamo junto, fui!